Depois da minha aula de balé, uma menina caiu diante de mim. Ela caiu que nem uma maçã caindo de um galho de uma árvore. É a primeira vez que eu vi uma pessoa morrer. De repente eu tava correndo por esses túneis enormes e tropecei num ovo gigante. Mas não era um ovo gigante. Era um senhor. Sabe quem é? Era o presidente. Ele mesmo. E ele parecia um ovo. Eu percebi que ele escutava o que eu pensava, porque ele me disse que não gostava de ser chamado de ovo. Expliquei pra ele que não é que ele era um ovo, e sim que ele parecia um ovo. Aí ele me perguntou qual era meu nome e o que eu fazia ali dentro. Clara Benites Costas, e eu acho que minha mãe me esqueceu aqui. Ele me disse... Daí ele respondeu que Clara é um nome muito estúpido e não significa nada. O nome tem que significar alguma coisa? E ele respondeu, claro que tem. O meu nome significa a forma que eu sou. Eu fiquei confusa.